Olá, tudo bem? Sou a professora Andréa Souza de Conhecimentos Pedagógicos para a Secretaria de Estado de Educação do Distrito Federal. Estou voltando aqui, ainda falando de tendências pedagógicas. É um conteúdo que cai na sua prova. As pessoas têm medo. Ai, ah, professora, é tão difícil. Os alunos eles fazem bastante aulões, turmas regulares, mas a gente vai vencer aqui, viu? Eu vou deixar as dicas bacana para vocês. Vem comigo aqui de novo. Bom, eu vou falar um pouquinho agora da tendência renovada progressivista. Professora, essa tendência pode ser chamada de outro nome? Sim, alunos. Pode ser chamada também de renovadora progressiva. Sabe quem gosta desse termo aí? O CESP. O CESP adora esse termo aí. Tudo bem? Tá. Os dois termos se remete à mesma escola. Então vem comigo, vamos ler aqui. Na tendência renovada progressivista, a finalidade da escola é adequar as necessidades individuais ao meio social. E para isso, ela deve se organizar de forma a retratar o quanto possível a vida pessoal. Vem comigo na tela aqui. Essa escola renovada progressivista, também chamada de renovadora progressiva, ela é uma versão renovada dentro das liberais. Por quê? As escolas liberais, elas se apresentam ora renovadas e ora conservadoras. A tendência renovada progressivista, também chamada de Escola Nova por Saviani, ela é apresentada na versão renovada. E ela cai muito na nossa prova. E ela é uma forma de se olhar a escola, se olhar o aluno diferente, embora essa escola esteja inserida no estado liberal, onde o papel da escola é atender as necessidades do estado e partir das necessidades individuais dos alunos, para quê, professora? Para manter o status quo, tá? Então, todas as escolas liberais vão manter a sociedade da forma que ela está. Tá? Elas reinaram aí no cenário educacional, segundo o Libanho, por mais de 50 anos, nas versões renovadas e conservadoras. E essa escola aqui ela é muito importante. Tá? John Dewey, um dos principais representantes aqui, vai trazer uma nova visão a respeito da escola. E vai ter o aluno como centro do processo. O aluno é importante. Ele é um ser ativo. Ele tem que participar. Ele tem que se sentir importante, colocar a mão na massa e mudar essa questão da visão do indivíduo em si. Tudo bem? Volta comigo aqui, por favor. Então, olha só. Na tendência renovada progressivista, quando a gente, John Dewey ele vai dizer que a escola não é só a preparação para a vida, ela é a própria vida. Por que, professora? John eu vai dizer que aqui se valoriza o aprender, a aprender e o aprender fazendo. Ou seja, o aluno aqui, ele é o centro do processo ele é um ser ativo, ele é importante dentro dessa escola. Tá? as necessidades individuais dele também vai ser valorizada. O aluno não chega na escola cru, ele tem uma bagagem de vida, ele tem um interesse, ele tem uma necessidade, ele tem as curiosidades dele, ele tem também as experiências, tá? O nosso aluno aqui, para John Dewey, ele é importante. E essa escola tem que ter uma preparação para a vida. Ela tem que ser um lugar diferente para o nosso aluno. Volta comigo aqui, por favor. Então, fica a dica aqui dessa escola nova, tá? da renovada progressivista. Ela cai bastante na sua prova. E não confunda: John Dewey, embora ele tenha uma mente renovada, uma visão diferente em relação à escola, ele é um liberal. Tudo bem? Ele não vai pensar na formação do aluno para criticidade, mas ele vai pensar na valorização desse aluno enquanto gente. Tudo bem? Fica aí mais uma dica para vocês. Até daqui a pouquinho.